Vai pra dentro do trai! Vai pra dentro do trai! Vai pra dentro do trai! Mas o Nabá! Ah, carne lá! Tudo vai bem! Oi, Nabá! Não, não! Oh! Ei, Caroni! Tudo é da Caroni! E aí? Eu tô na coara, sou na Ecolinha! Sim! Tudo bem, Caval? Amém! Quem não manda por lá? É, mas que é a Tony que tomou aí, pô! É, mas que é a Tony que? Agora tem igual eu! É! Amigo, tá aí, velho, nesse dentro, tu me Dá aí, ai, dura, mas dá naí, mas vai nem. É a cabina ruim, né, Gomba? É, go. A matada vai nem aqui no quarto para passar. O narca foi bom. É. Hoje é a mago, vai me copiar o mundo. É. Oi, sou tão daí, tá aqui na sou tão daí. Ah, oi, sou tão ali. Oi, sou tão daí, vem aqui, Diego, tá? A tia minha, quando já tem, sou tão daí, já mal liga. Ei! Sou tão daí, né? Aqui. Só tão daí, eita! Ai, Bruno! Vai que nessa ideia! Pois é, só tão daí, eita! Ai, mulher! Oi, bate pra cá, tá doendo,